pessoal, tô fazendo um vídeo aqui porque eu fiquei um ano e pouco com a caminhonete desde que eu comprei ela e não conseguia regular o som dela. É uma caminhonete, é uma Hilux 2019. E então assim, ó, quem quiser regular o áudio, a minha não veio com o manual do multimídia e eu consegui depois de um tempo baixar na internet o manual do multimídia e eu consegui achar o grave, o médio e o agudo, mas fiquei um ano e meio mais ou menos sem. E eu ouço muita reclamação de pessoas que têm a Hilux que não consegue regular o som, que o som é ruim e tal. Mas eu regulei, ficou um som top demais. Mas tem que achar onde que tem a configuração de áudio. Vou mostrar para vocês aqui. Então aqui você vai no menu, né? Ó, menu. Editar. Aí vai em configuração de áudio. Aí aqui no controle de tonalidade. Aqui que tá o grave e o médio e o agudo, ó. Quando ela vem nova, ela vem sempre regulada no meio, ó. Vem com esse som aqui, ó. E eu tava bem desanimado mesmo com o som dela, sabe? E olha. Agora eu vou regular o grave dela, ó. Ó a batida, ó. Ó o agudo. Eu gosto de deixar o médio um pouquinho para baixo. Veja. Fica um som espetacular. Então, tem muitas críticas para Toyota, que uma caminhonete que o valor é quase 200 mil e não tem um som bom. Então, assim, tá aí, consegui regular, som top. Depois só. Opa. Tá aí. Vou fazer de novo aqui, ó. Menu, editar, configuração de áudio. Tem que ter um controle de tonalidade, ó, grave. Olha a diferença. Opa. Ela vem regulada assim, ó. Tudo no meio, ó. Quando vem nova, ó. Manja a diferença, ó. Cuide. Valeu? Espero ter ajudado.